soldiers. Don't give yourselves to brutes. Men who despise you, slave you, who regiment your lives, tell you what to do and what to feel, who drill you, diet you, treat you like cattle, use you as cannon fodder. Don't give yourselves to these unnatural men, machine men, with machine minds and machine hearts. You are not machines. You are not cattle. Amanhã, pô. Era 6 horas da manhã, 7 horas. Pô, viemos cedo. Aí, Altas, tá? Ontem tava Altas. Hoje deu uma baixada. O onda do surf faz 6 horas, 7 horas. Thank you.
que você falou? Ontem deu um triângulo bonito. Aonde? Aqui eu surfei cedo. Tem água arrumada ali, ali, ó. Direção buracão. Eu vim cedo, pô. Vim. Eu vim 7 horas da manhã. De manhã não vim, não. Vim de tarde. Final de tarde, finalzinho de tarde. E deixa eu ficar com essa prancha aí. Quase comi o meu. Comi o seu? Comi de Douglas também. Meu Deus! Porra, nem fala. Essa é uma fichezinha que você fez? É uma fiche? Cadê aquele longuinho? Cadê? Isso aqui é 4 milhas aí, ó. Igual do Rob Machado, ó. Isso aqui. Top, hein? Óbvio, antes com a bala. É de fibra de. Não. Pô, é epóxi. É epóxi, né? Que caramba. Prancha, que prancha, irmão. Pera que ela é grande, tá? Foi 5-2. Aqui é uma 5-2 prancha, né? E aquele longuinho? Teu pé. Chegou agora? Chegou agora? Não, já tô indo embora. Chegou já. Aí. Gravar? Já tá gravando. Então é nóis. Altas Ondas lá. O cara é bom. Pode parar de gravar.